Eu acho que a situação democrática no mundo hoje ela tem particularidades que estão muito afetadas já desde um tempo mais longo que nós imaginamos. Acho que ela está muito relacionada aos questionamentos que, ainda durante o processo de globalização, foram feitos à ideia de Estado-nação e aos seus limites.